que você explicasse pra gente aí, tá? Já vai começar o pôr fogo? É, daqui a pouco eu vou pôr fogo. Mas então ele tem que acender quantas horas antes de começar a usar, mais ou menos? Umas 2 horas antes. Né? 2 horas antes já tem que começar a pôr fogo. Já tem que começar, porque ele tem que aquecer bem, senão, na primeira vez pelo menos, né? Depois... É, porque a primeira vez demora mais, demora, né? Demora mais. Papelinho. Olá, bom dia. Eu sou Ana Paula. Eu trabalho na Biblioteca Pública Municipal de Eriado. A gente tem um projeto na Biblioteca Pública Municipal, aqui de Eriado, que se chama Projeto Contando Histórias. E nesse projeto a gente conta tanto histórias infantis quanto causos também acontecidos aqui em Eriado, né? Acontecidos ou não, inventados, né, pelas pessoas aqui de Eriado. E hoje eu estou aqui para contar um pouquinho, né, da história de Eriado, alguns causos também da história de Eriado. O Facebook da biblioteca, né, onde eu coloco essas publicações, e também tem o meu YouTube, meu canal no YouTube, que se chama Tia Ana Paula Conta Histórias. Aí, se alguém se interessar, quiser entrar lá. Oi, bom dia. Meu nome é Donizete e eu já trabalho com música há um bom tempo, e nós gostamos também da música sertaneja, da nossa música raiz, e a música sempre fez parte da nossa história. E também temos a nossa página no Facebook, que é Donizete Gonçalves, né, onde eu coloco fotos da cidade e dos movimentos culturais que tem, como 7 de setembro, fanfarra, carnaval, para poder contar um pouco da história da nossa cidade e também da nossa região. Então, Ricardo, as pessoas perguntam muito por que que o ariadense é chamado de biscoiteiro. E eu descobri que, até 1948, Eriado era a comarca de Alfenas. Ou seja, todas as questões ligadas ao judiciário tinham que ser resolvidas em Alfenas. Eles iam, na maior parte das vezes, de trem. Então eles gastavam quase que o dia inteiro para ir e voltar para Alfenas para resolver as coisas que precisavam lá. Então eles levavam matula. E o que, que eles levavam na matula? Levava frango virado com farofa, levava pão de queijo, levava linguiça e levava os biscoitões da Dona Maria Borges, que é uma receita daqui, nascida aqui em Eriado. E um belo dia, tava cheio de ariadense naquela praça ali perto do fórum, esperando o horário da audiência. E o juiz passou pelo meio da praça, viu que tanto de gente ali comendo biscoito, tinha biscoito de todo jeito. O juiz olhou assim, tinha biscoito seco, tinha biscoito grande, tinha pão de queijo, tinha todo tipo de biscoito. E os ariadense sentados ali, forrava assim o colo com um pano de prato, né? E ó, mandava. E tá comendo. O juiz foi embora pro fórum. Chegou lá, tá esperando, né? Chegou a hora da audiência, tá esperando. Perguntou pro escrivão, falou assim, cadê o povo? Ah, seu juiz, é o povo lá do Eriado agora, a audiência. Aí o juiz tá esperando. Dali um pouco perguntou pro escrivão de novo. Uai, escrivão, cadê o povo? Ah, seu juiz, sabe o que que é? É que o trem às vezes atrasa, né? Às vezes é por isso. Aí o juiz tinha visto eles lá na praça já, né? Comendo biscoito, virou assim, que trem que atrasa? Nada! Vai lá, levanta daí, vai lá na praça e chama esses biscoiteiros do Eriado pra vir. Tá uma hora nós fazer aqui a sessão aqui, ué. Aí esse apelido
pegou. Aí que nasceu, então, aí que nasceu o apelido do biscoiteiro, né? E o Ariadense gostou tanto desse título que, além de ser um bom mineiro, tem que ser um biscoiteiro para dar certo, né? Aí, para ilustrar, né, tudo isso, nós vamos cantar a moda. Simplesmente show de bola. Nossa, obrigado. Mas aí, então, você parece que se apresenta aqui com frequência aqui na Associação dos Biscoiteiros de Aliado, não é isso? Conta aí um pouquinho. A gente tá sempre aqui, a né, gente sempre vem, a né? gente tá sempre aqui, a gente é freguês aqui, até mais por conta do biscoito. É. Mas a gente sempre é convidado para vir fazer uma contação de história. O Donizete vem muito aqui para fazer biscoito, café e canção. Show, vamos dizer assim, a apresentação de vocês se chama Biscoito, Café e Canção. Café e Canção. É, a apresentação da Abu aqui, no caso o evento da Abu. Aí o Donizete vem cantar as modas aí, né? Eu venho mais é para participar quando precisa de uma contação de história, uma contação de causa, alguma coisa assim. Mas você é Total Forte, é música sertaneja, música sertaneja, de vez em quando uns rocks também, a gente gosta de rock, country. Mas é música sertaneja que é a nossa raiz, né? Que faz parte da nossa... Como eu nasci na roça, então a música sertaneja raiz já é o meu... Tem que ser, né? Tem Falou que de biscoito, areado, aí tem que, pra combinar bem, tem que ser com música sertaneja. E a minha família também fazia muito, fazia forno pro pessoal da roça e a moça que trouxe... O biscoito para a cidade foi patroa da minha mãe. Você na morou roça. Na roça, então? É. Viveu na roça? Viveu na roça. A mulher que mora aqui, que trouxe a receita do biscoito, foi filha da patroa da minha mãe. Ah, que começou a história, você está falando do biscoito aqui em Ariado. São Miguel, Barro Branco. Lá vai o Machalã. As pessoas perguntam por que Ariado chama Ariado. Aqui nessas beiradas aqui, passava um ribeirão. E nesse ribeirão, tinha, as margens desse ribeirão, tinha uma areia bem fininha, que o pessoal das comitivas que passavam por aqui, transportando gado,
eles usavam essa areia fina para arear. Aí, explicando o que, que é arear, porque às vezes tem gente que está assistindo e não sabe o que, que significa arear, né? Nós aqui do Riado, nós sabemos o que, que é arear. Os meninos sabem. Mas tem gente que às vezes não sabe o que, que é arear, né? Ah. Arear é polir, dá brilho, mas com areia, em vez do bom brilho, né? Usar areia para polir, para dar brilho. Arear a panela, né? Arear a panela. Mais ou menos aquilo ali. Coisa de alumínio. É, utensílios de alumínio, utensílio de ferro, que na época eles usavam mais, era utensílio de ferro, né? Então eles pegavam aquela areia, punha numa buchinha, né? Bucha, dessas buchas mesmo, plantada, né? Eu não sei se o pessoal conhece. É, planta-se uma planta chamada bucha. E ela dá um... Inclusive, bucha vegetal. Usava para tomar banho, né? Também. Isso, usa para tomar banho. Então eles picavam aquilo ali e usavam para molhar na areia ali e... arear as panelas, os utensílios domésticos, né? E quando surgiu o povoado no alto da serra lá, eles lembraram dessa peculiaridade, né? Da cidade, do povoado na época, do rio, né? De ser usado a areia para arear, aí colocaram São Sebastião do Ariado. São Sebastião porque foi a primeira igreja que eles fizeram, né, assim que surgiu o povoado, a primeira igreja foi em homenagem a São Sebastião. Então, chamou São Sebastião do Ariado, por causa disso, do Ariado, né, do verbo Sim. Ariar. É 10 de setembro, é aniversário da cidade. Ah, e já aproveita e já faz, então. Já faz a festa do biscoito, já faz tudo uma festa só. Tempo já que você toca? Bastante. Saxofone já faz 6 anos. Eu também toco violão, há uns 2, eu acho. Nossa. E teclado também eu toco. Todos os instrumentos, então? É, mais ou menos por aí. Mas o saxofone é que eu toco há mais tempo que eu... Ah, o forte ou o saxofone? Uhum. Sim, sim. Você participa de alguma banda, não? Eu participo da banda municipal aqui, de Ariado. Só que não tá tendo agora, né? Até tá, mas você sabe. Pandemia, não tá tendo apresentação, nada assim, mas tem a banda municipal, no Ariado. Foi lá que eu aprendi, inclusive. E aqui na Associação dos Biscoiteiros, você costuma apresentar aqui? Certo? Às vezes. Uhum. Às vezes dá um. Às vezes eu venho aqui uma palinha. Dá uma palinha pra quem tá passando. Tá varrendo? É, eu vou começar a varrer pra poder... Mas já chegou no ponto, então. Já chegou no ponto. Agora vai começar a assar. Vai começar a assar. É, não, é isso aí. É isso mesmo. Esse aí é o biscoito? Esse é o biscoito. O grandão, né? É. Fechei lá, do lado. Desde quando veio pra cá, sempre teve a loja.
Quatro anos. Nós tá aqui na lojinha da Bu. É que a viola fala alto no meu peito. E toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito. E toda mágoa é um mistério fora desse plano. Pra todo aquele que só fala que eu não sei viver. Chegando em casa pra uma visitinha e no verso do reverso da vida inteirinha. Pode encontrar mim no Cateretê. Pode encontrar mim no Cateretê. Fazer agora a receita? Agora nós vamos fazer a receita do tradicional biscoito de polvilho de
da Dona Maria Borges, que é a receita tradicional da cidade, tem mais de 100 anos. Então esse é o carro-chefe aqui da, da DU. É. Vamos lá então, os ingredientes. Aqui tem 1 quilo de polvilho. 1 quilo de polvilho azedo. Azedo. Aqui eu coloquei 2 copos de farinha de milho para umedecer no leite. Ah, isso foi umedecido no leite? No leite, ó. Aí ela tá bem já umedecida. Já tá preparada. Isso, aí eu vou despejar. Aqui. Quanto foi aí, 2 copos? 2 copos de farinha de milho. Uhum. Você não tem isso aqui para vender não? Que tem o grauzinho? Mistura. Você não tem esses chupotes não? Que tem o grauzinho para vender aí? Desse aqui, ó. Agora vai com a mão mesmo. Tem que ser, né? É. É o prático, mais eficiente. A moça ali, mais uma broinha e esse aqui. Mexendo bastante, tudo pronto? Bem mexendo. Agora eu vou preparar para escaldar o biscoito. Tem que fazer o escaldo então. O que, que vai? Eu vou pegar uma panela e nós vamos colocar. Aqui tem 1 copo de leite, aí eu coloco na panela. 1 copo de leite. 1 copo de óleo. 1 de água. Agora vai ferver. E 1 colher de sopa de sal. Tá. Aí mistura tudo e leva ao fogo, deixa esquentar bem para depois escaldar a massa. Agora eu vou escaldar. Tá bem misturar, quente. Misturar bem. Água, óleo, leite. E sal. E o sal. Mexe. Agora com a colher, porque tá quente, né? Agora tem que deixar esfriar um pouquinho para colocar os ovos. Obrigada, Fê. Porque senão eu cozinho o... É, senão cozinha os ovos, né? Tá quente ainda? Tá quente. Esfriar a mão um pouquinho. Agora eu vou colocar os ovos. Dois ovos. É. E vou colocando água aos poucos. Que agora eu vou amassar. Agora é até chegar no ponto. Tem que chegar no ponto. Tem que ir pondo aos poucos para não ficar muito mole. É. Tá bom. Tá bom? Uhum. Esse é o ponto. É. Tá bem grudando, você grudando bem na mão, né? É, gruda bem. Aí é sinal que já tá na... É, ó. Aí ele consegue enrolar. É. Certo. Agora é pôr na forma. É. Agora é só enrolar. Agora nós vamos enrolar o biscoito. Aqui é óleo. Passa um óleo na mão. Óleo. É, pra massa não grudar. E faz o biscoito do tamanho que quiser. Pega um pouco da massa
põe na mão. Enrola o biscoito. Dá uma puxadinha assim pra ele ficar mais compridinho. Aí tem que dar uma esticadinha ali no final. Aí. Pra ficar mais compridinho, né? Vamos ver de novo. Aqui, ó. Põe um pouquinho na mão. Uhum. Faz a bolinha. É. Não põe muito perto, senão ele gruda. É, porque cresce, né? Tem que se dar uma distância boa. Né? E não pode enrolar ele muito tempo antes de assar. Porque ele resseca. Ah, então tem que enrolar e já assar logo. Tem que já pôr pra assar. E se for enrolando, põe uma forma em cima da outra, tampa. Porque ele resseca rapidinho. Resseca, é. Aí ele ressecando, ele fica a casca muito grossa. Então tem esse detalhe também, né? Tem que... É, não pode enrolar e esperar muito tempo, não. No meu caso, eu coloco só 5. 5 por formas, então. Pra não grudar. É. Por causa do tamanho dele. Certo. Pronto. Agora é ir pro forno. Agora é só assar no chão. Isso. Tá demorando agora, vou ter que fechar logo. Isso, pode ficar lá. Agora tá demorando pra queimar. Agora tá pronto aí? Aqui já tá no ponto. Vamos assar o biscoitinho. Biscoitinho. E aí, tá bom? Tu vai ver. Tá. Eu vou tirar aqui, o grudou. Eu vou tirar um, porque ele deixa ele esfriar um pouquinho. Pra ver direito. É. Olha. Saiu a primeira fornada do biscoito. Biscoito de areado. Bom, amigos do canal Coisas da Roça com Ricardo, chegou a hora do grande momento, né? Eu vou provar desse maravilhoso biscoito que acabou de sair do forno. A Solange tirou. Eu vou abrir para vocês agora, para vocês terem uma ideia do que é isso aqui. Olha que maravilha! E vem um pareado no sul de Minas Gerais para provar dessa maravilha. Essa aqui e outras mais, que aqui tem várias quitandas. Eu recomendo. Um abraço, pessoal.